Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez estamos com o Neverwinter e vamos aqui fazer uma dungeon. Estava aqui uma chamada de Skype, peço imensa desculpa. Vamos com o pessoal todo aqui. Oi! Paitance! Dá-lhe! Toma aqui! Ixi! Estou-lhe a dar bem! Oi? Nem sei o que é que isto é, mas... Vamos fazer aqui um Shift 2. Ora, muito bem! Toma! Cuidado aqui. Ora bem. Ixi, porco. Andando. Ora, aqui atrás deste gajo. Tem pinta que percebe disto. Boa, olha, boa. Bom salto, fez-me perder 67 de vida. Essas fuckeraças. E vai um power stone. Uou! Toma! Fightance! Olha, droparam aqui para aqui tudo. Deixa-me apanhar estes drops todos. Aí está. Já estou para aqui que rei merdas não me via. Siga! Ixi! Opa. Brutal! Então, aqueles fugiram? Ah, então não fujam, amigos. Ah. Estamos aqui eu e o meu companion. Estamos na loucura. Como podem ver lá em cima. Uou! Ainda power, o que é que ele faz? Muito nice. Muito nice. Corte. Nem sei o que é que isto dá, mas olha. Vamos lá fazer isto. Ok. Vamos continuar a nossa ação. Diz-me aqui. Esta. Olha! Quase que levava com mal. Uou! Ah, estás aqui. Tom. Ixi. Aquela espada gigante era o meu mega power. Oh, isto quer fazer grito, olha. Shift. Não, isto é. Nem sei o que é que isto é, caralho. Estou para aqui fazer grids e. Não, PS. Já fiz o PS. Isto não é para mim. Oh. Fightando. Ora, isto deve ser para mim. Deixa-me cá ver, confirmar. Yeah, neat. É para mim, temos pena. Tem que ser assim. Então, isto é para mim. Acabou-se. Claro.
tá, siga. Siga para banks. Ui, já vejo aqui uns quantos. Vai tanse. Aqui o meu rogue. Afirmar nos gajos. Então, onde é que este pensa que vai? Onix! Então, é rápido o homem. Yeah, não tem range, man. Vou para lá. Mas não há pá de range para mim. Boa, agora vais puxar a câmera lá acima. E foi mesmo. Isso é foda. Olha, temos aqui nível 17, estou mais ou menos a meio. Nível 17, a ver se consigo subir para 18 nesta dungeon. Duvido muito. Wow. Os gajos vão todos lançados aos outros, está-se bem. O meu threat é mínimo. Ui. Eu vou perceber este. Toma! Incha, porco! Toma! Caraças, pá, tenho de ligar o Skype porque esta malta não percebe. Uou! Ixi! Alta dodge, cadê agora? Ah, bem tá. Ixa. Ok, está limpeza total, isto que a gente quer. Que isto foi parvo. Aí está. Mais guita. Este personagem aqui é o meu companion, o corvo. O meu wizard. Deixa-me ver que merda é esta. Isto é para mim. Passe. Ui. Vejo lá para baixo. Está-se mesmo a ver, claro. Ui. É menos que seja bom, pá. Uma... Ixa! É pá, este rogue é um espetáculo. Este rogue é loucura. Pai, tem-se aí? Então bora. Isto, neste jogo não faço facecam, porque tapa logo a visão, tapa logo a visão do gameplay. Pronto, isto é o Mega Boss, pelos vistos. Hoje é para o Mega Boss, se olha. Olha para isto. Alta power que eu mandei aqui no gajo. Tumba. Ui. Dodge. E o gajo está em cima de mim. Tem invisível. Enchar pelas costas do gajo. Está quase, está quase. Tenham calma, pessoal. Há mesmo resvés. Foi. Dos outros. Isto nunca se larga. Só se larga depois de afirmar a todos. Agora sim, vou ter mais calma
Isto dá para mim. Não, é Devoted Class. Vou fazer Greed. Porque eu sou um. Muito cabrão. Porque depois. Se me sair, eu dou ao Luís. Ao Winged Angel. Então vai adorar estas coisinhas assim boazitas. O que é isto? Nem sei o que isto é. Será para mim? Não será? Deixa lá ver. Hunter. Não, pass. Não conheço mais nenhum Hunter, por isso está-se bem. Bora, corvo. Arranca, chulé! Ora. Aproveitar aqui para subir energia. Ui! Caraca, mais que as mães. Ah, foi. Tá nessa. Seguimos para bingo. Ora, mais aqui um orc. Bora lá. Bora. Esta espada gigante é um power do caralho. Foi, muito próximo. Uma. Fighter. Uou. Mais. Só a UES e o caraças. É disto que o pessoal gosta. Agora é para onde? Para aqui. Bora lá. Até vou à frente, pá. Sou muito tá maluco. Pum! Espada gigante na boca. Foi. Vai, ele está tudo aquele. Não é por aí. Era só um gajo ali B3 por isso. Olha um cagamelo. Um cagamelo gigante. Ui. Wolf. Ah, invisível, né? É fedido. Foi. Tarunj. Ixi. Já só fiambre tudo se mexe. É meus, é dos outros. Jesus! Olha, está-se bem. O que é que eu ponho para aqui? A ciseira da frente. Ora, está-se bem, está-se bem. Isto aqui tem minha. Pronto. Bom, já ia tudo lançar fazer um cartamato. Acho que mataram o meu gajo. Deixa-me lá ver, mas é. Companion. Summon. Peço desculpa, o meu companion caiu, meu. Então. Vou na boca com um companion, por isso vamos com ele, que é para ele subir também um bocadinho a vida e a experiência. Bum! E estou bem! Opa, porco! Ah, está fightando! Estou a curtir o game. Quem quiser se juntar a nós depois, basta-me adicionarem no Steam. Que eu terei depois todo o prazer em jogar com vocês. Ora, esta merda deve ser para mim. Claro. Need. Mas nada. É para mim, é Need, foda-se. Pum! Papum! Pronto, aí não bate, pá.
tipo um caraça, ela tá fightando. A tua meio de vida, com calma. Que eu não sou tanque. Isto é Shift 1, canides. Shift 1, canides. A malta a fazer nida. Malta a fazer nida sem ver. Ah, bem. Ah, ninjance. Ninjanzo. Pum. Caraças, estes gajos passam-me à frente. Depois lixam. Ok. Sigamos. O vão caiu. Um a menos. Oi. Ok, sigamos. O que é isto? Eu não consegui apanhar porque estou no fight. Só porque estou no fight. Agora já consigo fazer. Take all. Nice. Isto. Shift 2. Faço só grid. Eu faço grid e ganho. Está bem. Top 1. Já está, vamos a este. Limpinho, limpinho, isto é que a gente gosta, limpinho. Ok. Deixa eu ver se estou cheio. Ah, tá, tem muita coisa. E vai, eu fecho isto. Esta malta passa-me à frente, meu, mesmo quando eu estou a tentar fazer alguma coisa. Isso é que me lixa. Ok, sigamos por aqui. Let's see what's out there. Bora que a gente tem mais que fazer, pá. Foda-se. Pessoal, eu vou ter que desligar o Skype, que esta malta é estúpida todos os dias. E assim não dá. Peço desculpa, mas vou ter que desligar aqui esta merda. Que esta malta é tratada mental. Mexido o Skype, que esta malta não regula bem. Não percebem. E só assim percebem. Peço imensa desculpa. Mas é a vida. É os mongoloides que tenho no Skype. Ora. Estamos a chegar a um boss, provavelmente. Ui! Ah, precisa. Ah, não. Vamos esperá-los todos. Aproveito para recuperar aqui a vida. Aí está. Activating em 4 segundos, 3, 2, 1 e bora lá. Vance Bloodscar. Aqui um sacana que eu vou já afimbrar nele. Toma já, um Mega Power. Ixi.
Estava a tancar, estou contente da vida. Eu não quero saber dos outros, eu só vou ao grandalhão. Estava mesmo no meio. Está quase. Parece um tanque, pá. Pumba. Está quase. Estamos pela frente e tudo bem. Aí está. Ai, a maior damage é aqui para o pai. Espetáculo. Muito nice. Ora, boot. É need. Best damage aqui. Pff, 200. Brutalíssimo. X to hide. Ora, vamos apanhar isto. O que é que temos mais para apanhar? Só? Quer mais nada? Não? Vamos descer então. Vamos descer. Está aqui muita merdinha para apanhar em baixo, pelos vistos. Nem sei o que isto é. Não. Return to Tower District. Claro que não. Já ia fazer merda. Não, está aqui qualquer coisa para apanhar. Boa então. Está ele. Accept. Daily Dungeon feita. E agora sim. Ou não. Vamos ali só apanhar isto. Mais um Orbook. E vamos voltar para o Tower District. E penso que por agora ficamos. Foi um alta feitance. Espero que tenham curtido aqui esta dungeon. Foi uma dungeon muito nice. Pessoal, não se esqueçam de subscrever o canal, basta ir no youtube.com/cccobi e subscrevam lá o canal. Deixem também os vossos comentários, as vossas sugestões. Partilhem também estes e outros vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem também no Facebook e no Twitter, basta fazer /cccobi. Daqui é tudo por Neverwinter, teremos mais fightance pelo Neverwinter, com certeza, com o pessoal do costume. Até à próxima, pessoal. cccobi, over and out, fui! Jump, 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 jump